O economista e ex-governante Gualberto do Rosário afirmou que a ilha de São Nicolau não vai bem. Gualberto do Rosário fez essa observação à margem da sexta reunião do Conselho-Geral da Associação Nacional dos Municípios Cabo-Verdianos, onde apresentou o painel Visão Estratégica para o Desenvolvimento de São Nicolau. Durante a reunião do Conselho-Geral da Associação Nacional dos Municípios, o economista Gualberto do Rosário considerou que a Ilha do Chiquinho tem todo o potencial de desenvolvimento e não é uma ilha para ser considerada periférica, pois possui muitos recursos, quer culturais e naturais, principalmente no domínio da economia marítima. Indicou que tem as duas maiores baías de Cabo Verde, de São José e do Tarrafal, que ao seu ver ambas são riquíssimas e que se prestam a vários tipos de atividades econômicas, mas também tem a cidade da Ribeira Brava, que tem um valor imenso na área turística. O economista salientou que é possível mudar a situação que a ilha atravessa se for apostado nas potencialidades da mesma, juntamente com os privados que estão disponíveis para investir, fazendo que a ilha dê um enorme contributo para Cabo Verde. Por sua vez, o presidente da Câmara Municipal da Ribeira Brava, José Martins, afirmou que o desenvolvimento da ilha passa pelo desenvolvimento de projetos estruturantes, dinamizadoras de emprego, como forma de travar a perda da população jovem e a resolução do problema de transporte de e para São Nicolau. Também defende a construção da via rápida de 6 km por intermédio de túneis que liga Ribeira Brava a Tarrafal, aproximando estes dois centros urbanos da ilha como forma de dinamizar a economia local.